Fala essa galera, tá começando mais um vídeo. Aqui é a parte 2 do projeto. A gente já tá aqui com o LED. Aqui o LED já pra gente instalar. Tá aqui já os dois SDS. Tá aqui. Aqui o processador PX2 também. Ainda não tinha vindo. Já tá aqui agora. Aqui é a usininha, a bateria. Tá aqui já. Tá vendo mais novidade aí. Galera, dando continuação aqui, para fazer só um reviewzinho aqui de todos os equipamentos. Aqui tá os fenólicos, esse aqui, o 305 e esse outro aqui. Aí galera, tá aqui os 450 Ti, que é os titânio. A versão vai ser 5 vias, né? Essa aqui é a primeira via dos fenol, via de titânio e aqui a via de super tweezer. Tá aqui os dois. Aqui, dando uma revisada, tá aqui os 4 médios. Aqui, os 4, bonitinho. Aqui ó, aqui tá o Taramps TS400, topzinho, vai tocar os TI e vai tocar Super Tweeter. Aqui vai tocar os Fenol 700, som digital, modelo muito bom, muito bom esse módulo. 3000 HD, também muito top esse módulo aqui, 3000. E galera, esse módulo aqui, ele arrumou de um parceiro dele lá, e a gente vai estar usando ele por enquanto. Ele tá meio feinho aqui, mas ele tá 100%, já testei, ele tá só o top. E tava parado lá, mas tá filé demais. Testei ele aqui, já fiz um teste. E aqui ó, tá o nosso PX2, que a galera já acostumada aí. Muito bom, muito bom. 6 vias. A gente vai precisar de 5 aqui nesse projeto, né? Não podia ser um de 4. Então é isso aí, galera. Tá aqui o processador. Tá aqui já. Aqui os SDSzinhos. Aqui tá a caixa, que bagulho jogado aí. E aí, bora pro outro lado aqui. Eu vou aqui pro outro lado, que esse lado aqui é o lado que fica as coisas. E o outro é que eu faço porque esse aqui, por poder esse aqui ser quente demais, eu faço no outro lado aí. Aí eu vou dar uma pausa aqui e já volto. Segue. Galera, voltando aqui, ó. Já tá instalando os LED. Aqui, ó. Esse aqui tá a caixa tá de cabeça para baixo. Aqui tá, já tá o primeiro. Já tava fazendo o teste aqui na fonte e tudo. Já furei, já fiz os furamentos aqui. Já botei o primeiro. Aí já vai estar instalando aqui a centralzinha. Aqui. Quando tiver mais adiantado, eu já volto. Tá só o primeiro, viu? Segue aí que esse vídeo vai sair top demais. Falou, galera. Galera, já tá mais avançado aí, ó. Os LED do médio só tá faltando colar aqui. Os LED já estão do médio, já tá instalado, já tá no ponto aí. Tô fazendo teste na centralzinha. Agora a gente vai passar já para a parte do ou corneteiro ou grave. Eu vou estar dando uma olhada lá, mas eu acho que eu vou passar pro grave agora. É isso aí, galera. Galera, eu já ia esquecendo aí, ó, o LED aqui de cima. Por quê? Porque esse LED aqui, a intenção dele é quando botar essa peça aqui, ó, ele focar nela. Eu já colei aqui o LED aqui de cima, falta colar de baixo ainda. Mas já tá aí no ponto já, ó. O LEDzão. Aí aqui no meio dessa peça eu vou botar o voltímetro dele ainda. Aqui tem o voltímetro. É isso aí, quando tiver mais adiantado eu volto com vocês aí. Segue. Também. Aqui, ó, os dois viados. Já vou ligar aqui. Liga lá a fonte lá, bora testar aí. Desliga a furadeira lá e liga a fonte. O fio. Já notou a fonte de uma geração aqui. É linda. Ligou. E fecha a porta aqui. Fecha um lado da janela aí, olha. Aí tá bom já. Aí, galera. Isso aí, vai sair, vai dar certo, vai dar certo. Vamos dar o efeito aqui. Ai. Vou na praia, Arthur. Fumemos, bebemos. Comemos. Segurei.
Ei, como é teu nome? Como é teu nome? Ué, editor Que- profissional do time. Tira, caralho, porra de Wesley, Robigol. Qual é o nome dele? Qual é o nome dele? Não é? Ah, Olha aí, ó. Viado. Bora na praia, olha. Bora. Na praia, bora na praia, bora na praia. Vamos de moto. doido, cara. E aí, Gugu? Abacaxi, ó. Voltando aqui, ó. O grave já tá parafusado. Tá, o LED também tá ligado pro serviço lá. E boca de drive já estão aqui. Tô parafusando os médios aqui. Vou colocar a tampa aqui. Quase no ponto já. Se tiver mais adiantado eu volto aí. Eu baixo. Ai, cara. Tá aí, ó. Já no lugar agora. Os médiozinhos. Bora adiantar, bora adiantar. Deixa o dono do som, ó. Dono do som, é? Até o antes, é? Tá ajudando nós aqui a carregar a caixa. Estamos colocando já o som aqui dentro da mala. Tá aqui dentro agora, ó. Já tá pronto já, ó. Aí, ó. Falta botar só as 2 ST. Tá pronto. É só botar pra tocar. Aqui eu e o Hortinho. Oi, Hortinho. Bora, cara. Só os patrão bebendo aqui, ó. Olha aqui. Que diabo, caralho, que tu corre, tá aqui? Ele é tímido, ele é tímido. Olha aqui, ó. tímido. Processo, tá em processo. Nós temos que estar aqui presente. Como é? Essa música não mais. Quando tiver mais adiantado, a gente volta. Não tem nada ainda não. Tá seca ainda. Tá só a caixa aqui, seca. Não tem nada. Não, uma putaria do caralho aqui, ó. Já suporta aí, mano, ó. Olha aqui, ó, dá uma entrevista aí, pô. Entrevistar aqui. Suporta. Tá tudo chupado, olha. Eita, É carapanã que dá em Boa Vista. Esse carapanã é muita onda. é. Tu toma na boca, lá. É, pô, na boca do livro. Ah, tá. Toma logo na boca. Tá saindo, tá saindo. Tá saindo. Ah, fala aí, o que tá falando? Tá aqui, ó. De manhã já agora. Terminando. Tá ligado os LED já aqui dos ladinhos. Só falta do outro lado agora. Depois começar o painel. Isso aí. Aqui, ó. O ursinho. Terminar, quando tiver mais adiantado a gente volta. Aí, ó. O LED já tá finalizado. Ei, ficou bom, Rodinho? Olha aí, ó. Finalizado já o LED. Vai dar uma marcação aqui do bichão. Fazer o painel. Os equipamentos. Daqui a pouco já tá pintadinho. Só instalar. Tá aqui já, tá instalado agora o painel. 3.000, 4.000, vamos dizer assim, exemplo. Toma, aqui, ó. Aí. Veja. Bate foto aí, Dani. Fala, galera, falando mais do vídeo, um pouco do vídeo aqui. O que aconteceu? Deu uma correria lá. Não deu de eu gravar mais detalhado o fim do projeto, de como foi. Do fim do projeto. Mas o projeto tocou muito mesmo. O resultado foi mais do que esperado. O som tocou bem demais. Outra coisa, tá vindo mais projetos pro canal. Tá vindo Caixa Trio, tá vindo projeto NS10. Então, galera, deixa teu like, se inscreve no canal, ativa o sininho que vai estar vindo muita novidade.